Ó, acelerado, ó. Carburador não tá legal, não. Agora no Retiro, Volta Redonda. Entrar lá em cima. Vamos! Ô, ô, me abrir aqui lá! Nossa! Essa filha aqui, ó, beleza? Eu tô olhando ver se vem pastel aí, rapaz, pra nós aí, ó. Vamos ver se tem, né? Alguma coisa. É, não, eu pensei que nós íamos direto. Você viu? Temos de cara, sabe o que é aquela hora? Você vai direto aqui, você entra só mais, você vai tacar direto. Nós vamos entrar. Vamos fazer isso. Vamos entrar lá na Paulista. Isso. Vamos dar uma olhadinha se tem alguma coisa. Guarda, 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 guarda